Muito obrigada. Muito bem. Só um instante. Como todos já sabem, nós solicitamos que mantenham as câmeras e microfones desligados, né? À exceção da pessoa que vai fazer o uso da palavra, que vai apresentar o projeto. Né? Inicialmente, né, vamos apresentar aqui, só um instantinho, nossa abertura formalmente, vai ficar gravada, documentada. Então, como parte da programação do 21º Encontro de Extensão ENEX da Universidade Federal da Paraíba, estamos iniciando a tertúlia de número. Quem pode me ajudar? Três, professora. Número 3, da área Tecnologia e Produção, Meio ambiente. onde serão apresentados os seguintes projetos. Ah, desculpa, da área Meio Ambiente, onde serão apresentados os projetos já mencionados, mas que você pode mencionar novamente, já que ainda não estava gravando, né? Por favor, fale novamente aí o nome dos projetos. Na ordem de apresentação, o primeiro projeto é Ações Socioambientais nas Comunidades Isso. Residentes às Margens do Rio Jaguaribe. Em seguida, Coral Eu Cuido, uma campanha educativa para a conservação dos recifes costeiros da Paraíba. Em seguida, desenvolvimento de novos materiais a partir de reciclados, conscientizando alunos sobre a importância da sustentabilidade. E, por fim, proposta de exposições biológicas itinerantes, intercâmbio de saberes em diferentes espaços educativos em João Pessoa, Paraíba. Primeiro projeto relacionado às ações socioambientais. Quem é o apresentador da ação? Ou apresentadores? Está presente? É Larissa? Ah, são vários, né? Larissa, Anessa e Tayane, são três? Ok, os apresentadores podem Isso, são ligar. quatro. É só você, Larissa? Quatro. Eu, São Tayane, Vanessa e Tamara. Ok, eu gostaria de lembrar que os quatro têm 10 minutos para fazer a explanação, então vocês, por gentileza, dividam esse tempo entre vocês. Após a apresentação, nós teremos 5 minutos em que os avaliadores presentes, que eu gostaria que os nomes fossem falados ao microfone, por favor, assistente de sala, os nomes dos avaliadores. Vamos lá. Os avaliadores são o professor Júlio César de Macedo e a professora Maria Gorete Dal Bosco. Ok. Os avaliadores terão, então, 5 minutos para as suas colocações, e depois dos avaliadores, vocês terão 5 minutos para os esclarecimentos que forem necessários, ok? Então, estamos começando com um pouquinho de atraso, mas isso será compensado para vocês, tá? 14 e 13 nesse momento. Podem fazer uso da palavra. Olá, boa tarde a todos. A gente vai projetar uma mini cartilha que a gente fez. Boa tarde a todos. Meu nome é Larissa Ferreira de Souza. Eu sou discente do curso de bacharelado em Química e eu sou bolsista do projeto de extensão Ações Socioambientais nas Comunidades Residentes às Margens do Rio Jaguaribe, que é do Centro de Ciências Exatas e da Natureza, e é coordenado pela professora doutora Kátia Messias Bichinho. Eu vou, juntamente com Samara Fernandes, Anessa Alves e Tânia Siqueira, falar um pouco para vocês sobre as ações que a gente desenvolveu no projeto esse ano e como essas contribuíram para a nossa formação acadêmica. Eu acho que tem alguém com interferência no fone, eu não sei. Se tem alguém com o microfone desligado. Ah, obrigada. As únicas que estão com os microfones ligados são vocês. Certo. Prosseguindo.
nosso projeto ele tem como parceiros principais a comunidade Tito Silva, que é localizada no bairro Miramar, que já está incluído no nosso projeto desde o ano passado. E esse ano nós incluímos a comunidade São Rafael, que é localizada no bairro Castelo Branco. O Ação Jaguaribe UFPB, ele centra-se em dois eixos principais, que é a gestão de resíduos sólidos urbanos, que inclui também os resíduos químicos gerados no ambiente doméstico, e as tecnologias de saneamento básico ecológico, no qual contamos com a ajuda da coordenadora adjunta do nosso projeto, que é a professora Cristina Quispim, para a realização das ações voltadas para esse eixo. A gestão de resíduos sólidos, ela tem foco nos 5 R's, que é o repensar para recusar e, assim, reduzir a geração de resíduos, reaproveitar e, se não for possível, então reciclar, que consiste em destinar os resíduos para a coleta seletiva, que fomenta a logística reversa e a economia circular. Esses conceitos, eles estão previstos na Política Nacional de Resíduos Sólidos, que se baseia na coleta de resíduos recicláveis, que são os resíduos secos, que valoriza a criação de associações de catadores, na compostagem para os resíduos orgânicos e, por fim, na destinação final em aterro sanitário somente o rejeito, que é o lixo que não podemos reaproveitar ou reciclar. E é importante salientar que o rejeito é apenas 20% do que é gerado em casa. Então, as nossas ações estão baseadas no conceito de sustentabilidade, que contempla o desenvolvimento econômico vinculado principalmente à preservação do meio ambiente e aos aspectos sociais que devem promover a distribuição de renda. Em 2020, devido ao momento de pandemia, foi preciso adaptar o projeto para as atividades não presenciais e isso exigiu de toda a equipe muita dedicação e novos aprendizados. Então, iniciando os nossos trabalhos em maio, nós inserimos em nossas reuniões semanais algumas capacitações internas da equipe com temas que centram o nosso projeto para assim uniformizar os conhecimentos dos membros da equipe, que é formada por químicos, biólogos e engenheiros ambientais. Dessa forma, eu e Gabriel, um outro voluntário, realizamos a primeira capacitação, que tratou sobre fossas ecológicas, em especial os círculos de bananeiras e os tanques de evapotranspiração. Em seguida, a professora Cristina Crispim deu uma aula sobre os biodigestores. Com a necessidade de migração do projeto para as redes sociais, em especial o Instagram, a bolsista ficou responsável de elaborar um mini curso sobre o Canva, distribuído em 4 módulos, sendo esses teóricos e práticos, que foi disponibilizado para a equipe. E com a necessidade de criação do canal do projeto no YouTube, a professora Kátia realizou uma capacitação também sobre o StreamYard, que é uma ferramenta de transmissão, gravação e transmissão de vídeos ao vivo ou gravados. E, além disso, demais cursos com temáticas voltadas para a área do projeto foram feitos pelos membros da equipe. E adquirindo, assim, os membros, muitos conhecimentos e fazendo com que a equipe crescesse e conseguisse trabalhar de uma forma mais dinâmica. Ainda, o contato com cursos em forma de webinars, palestras e lives contribuiu bastante, pois conseguimos interagir com a comunidade, alcançando assim o nosso público-alvo, sendo uma experiência bastante gratificante. E para agilizar ainda mais a comunicação entre os membros da equipe do projeto, foi criado um grupo no WhatsApp, onde lá a gente compartilha notícias, eventos, informações e conteúdos no geral. Os conteúdos produzidos pela equipe eram compartilhados pela professora Kátia nos grupos de WhatsApp da Tito Silva e também da São Rafael, promovendo importante interação com as pessoas da comunidade. O perfil do nosso projeto no Instagram foi criado em 2019 e lá eram compartilhadas as atividades realizadas presencialmente. E o perfil possuía menos de 400 seguidores. Em maio desse ano, começamos a produzir 3 publicações no feed e 2 nos stories semanalmente, ambos com a mesma temática. Hoje temos 91 publicações e aproximadamente 870 seguidores, com uma média em torno de 310 contas alcançadas por publicação e de até 18 interações com os stories. O Instagram permite uma boa interação com o público, pois possibilita a realização de enquetes, caixas de sugestões, comentários e conversas diretas. Com essas ferramentas disponibilizadas pelo Instagram, foi possível criar stories interativos, como enquetes, templates com bingos e o cinema consciente, que continham dicas de filmes que tratavam da sustentabilidade do planeta. Além disso, houve a elaboração de um calendário ambiental com datas voltadas para a temática nessa área.
A visibilidade no Instagram nos trouxe convites para participação em lives no João Pessoa Lixo Zero e no PET Química da UFPE sobre o consumo responsável e no evento organizado por Jean e Elisa, o UFPB em combate ao Covid-19, conectando saberes, ação da assessoria de extensão. Para a realização de lives, utilizamos o nosso canal no YouTube e promovemos a nossa primeira transmissão, que tinha como tema apontamento sobre o novo marco regulatório de saneamento básico. Essas adaptações promoveram a dinâmica de ações da equipe do projeto com a comunidade interna da UFPB e a sociedade, além de promover a consolidação da identidade visual do projeto. A equipe também evoluiu em conhecimentos sobre design e produção de textos que eram necessários para a elaboração das nossas publicações. Em parceria à comunidade Tito Silva, foram realizadas doações na época dos alagamentos para o brechó e também para a biblioteca comunitária, além da divulgação das ações da comunidade nas redes sociais do nosso projeto. A visibilidade no Instagram facilitou o estabelecimento de novas parcerias e uma dessas foi com os centros acadêmicos de Química, Engenharia Ambiental, Química Industrial e Biologia, o que nos rendeu um grande alcance de pessoas, já que estávamos sempre em contato com os representantes dos mesmos. Nos unimos também ao projeto Gaivotas, do Engenheiro Sem Fronteiras, de João Pessoa, no qual estamos contribuindo com o desenvolvimento de um aplicativo para uso em ações de limpeza, incluindo o registro das coordenadas GPS dos locais, os tipos, as quantidades e a massa do material coletado. A primeira atividade individual de limpeza foi realizada nos dias 19 e 20 de setembro, como o primeiro teste do aplicativo, contando com 111 pontos de coletas e também a participação de 11 pessoas, incluindo os moradores da comunidade. Também passamos a atuar de forma parceira com o coletivo Xerém Cultural, que atua no bairro Borges, do município de Afogados da Ingazeira, no estado de Pernambuco, com a primeira ação realizada durante o Dia Mundial da Limpeza. Em parceria com o Laboratório Lean, auxiliamos na elaboração do módulo 2 do curso sobre os conceitos de 5S e 5Rs. Para tanto, fizemos a cartilha da sustentabilidade, Ação Jaguaribe UFPB, que foi disponibilizada para os participantes do curso. E recentemente também fizemos uma oficina sobre vasos compostores, que foi realizada em parceria com a Aroeira Consultoria Ambiental na comunidade Tito Silva. Ainda sobre as ações, temos duas em andamento, que são o acerto para a construção de um tanque de evapotranspiração na Barra do Rio Camaratuba, em Mataraca, na Paraíba, que vai ser realizado em parceria com a Secretaria de Meio Ambiente do município, e também a construção de uma ecobarreira com plantas aquáticas no Rio Mandacaru, que vai ser realizada em parceria com o projeto Gaivotas. Neste ano, vamos também elaborar um relatório para ser entregue aos órgãos municipais e estaduais, apontando os principais aspectos que possam contribuir com as políticas públicas para a sustentabilidade no estado da Paraíba. E os resultados de 2020, eles serão organizados na forma de e-book a ser submetido para publicação pela editora UFPB. Então, para 2021, a gente do Ação de Jaguaribe UFPB pretende manter as parcerias com a Tito Silva, a São Rafael, e ampliar as nossas parcerias também para outras comunidades, como a Padre Hildo Bandeira e a Santa Clara, que são localizadas também às margens do Rio Jaguaribe e são muito próximas umas das outras. Pretendemos também estabelecer parceria com o Labor, do DSE, para agregar ações de agroecologia nessas comunidades, visando a economia solidária e a geração e comercialização de adubo, biofertilizante e alimentos em hortas comunitárias. Além disso, atuar em rede com os diferentes agentes ambientais, que incluirá também ações conjunto com órgãos públicos, municipais e estaduais. Falando sobre a minha experiência com a extensão, ela sempre foi repleta de aprendizado. Confesso que nesse ano nós ficamos um pouco apreensivos em relação às nossas ações, que costumavam ser presenciais e dentro das comunidades, mas nós acabamos trabalhando tanto quanto estaremos no presencial, ou diga-se de passagem, até mais. Então, esse aprendizado que a gente adquire estando em contato com as comunidades e com outros projetos, os nossos projetos parceiros, que é justamente a extensão que proporciona, é levado para a vida inteira e tem contribuído para a minha formação acadêmica e profissional. Acredito que não só a minha,
mas de todos que conseguem ter contato com esse programa durante a graduação, e também de toda a nossa equipe. Então, por fim, os nossos agradecimentos às comunidades Tito Silva e São Rafael, os nossos parceiros, e a todos os nossos parceiros que nos possibilitaram desenvolver importantes ações neste ano tão adverso, e ao mesmo tempo foi tão produtivo. Então, obrigada a todos que estão assistindo também, e é isso. Muito obrigada, meninas. Parabéns pela apresentação, né? Estritamente dentro do tempo regulamentar. Neste momento, então, eu passo a palavra para os avaliadores. Né? Você estabeleceu a ordem dos avaliadores? Não, professora. A gente não tinha comentado isso, mas a gente pode seguir, se eles concordarem, a ordem que está lá no... na frequência. Primeiro o professor Júlio César, e posteriormente a professora Maria Goretti. Ok. Professor Júlio César, por gentileza, pode fazer suas considerações. Bom, eu confesso primeiramente que eu estou surpreso com a apresentação das meninas. E surpreso por... Tem uns 2,5, né? Bom, vou ser rápido. Surpreso porque uma das questões que eu estou mais à escuta é exatamente dentro do critério de avaliação, é essa readequação que foi posta, né, a partir da instrução normativa número 2 para os projetos, né, que foram pegos de surpresa, né, que quando foram submetidos era uma coisa e depois da pandemia, a gente, através dessa instrução, pediu aos coordenadores que fizessem sua readequação. E assim, todo o tempo, eu fiquei muito atento à fala de vocês e vi algumas fotos, né, vou acreditar que elas realmente traduzem, né, o trabalho de vocês nessa comunidade, porque eu já tinha até formulado uma pergunta, como era que vocês estavam trabalhando os processos de capacitação e formação, e eu acho que eu vi uma das fotos lá, talvez no mês de setembro, eu não sei, tinha uma data lá, que a comunidade estava de máscara. Então, a Larissa disse até muito mais do que online a gente fez, e me parece que foi mesmo, viu, Larissa? Porque se aquela foto traduz aquele encontro com aquela comunidade, então vocês, de certa forma, realizaram, né, aquela ação, respeitando, né, a segurança, né, o que determinava a própria instrução normativa. Né. Então, assim, eu fico grato, assim, fico feliz. E por quê? Porque eu sou muito cético, né, muito cético nesse processo que foi instalado, né, com essa pandemia, e muitos projetos, né, eu não estou colocando todos no mesmo saco, mas eu sei que, por outro lado, existem projetos que não andaram como deveriam andar. Tá? E aí não cabe a gente estar julgando os outros. Eu estou julgando e avaliando vocês. Então, se vocês tomarem como referência aos demais projetos, seja que área for, isso vai me aliviar, né? Essa ideia de que as coisas não andaram como deveriam ter andado. E por que eu estou falando isso? Porque, enquanto gestor, né, eu sou coordenador adjunto da COPAC, isso era uma das grandes inquietações minhas, quando, junto dos assessores de extensão, eu indagava muito isso. Tá? Então, assim, a primeiro contato, né, que eu estou tendo no processo de avaliação, eu estou vendo que vocês realmente cumpriram a instrução e desenvolveram com muita expertise e fez jus a essa bolsa, né? Porque, na verdade, a gente está aqui para dizer assim, pô, a universidade gastou 2 milhões e 400 reais de bolsa para diferentes alunos, mas vocês, eu acho que cumpriram essa bolsa, minimamente insignificante, mas vocês não ficaram em casa e recebendo todo mês, ok? Obrigado, e vou fazer as minhas notas, né, pelos critérios. Né. De certa forma, eu vou pegar a sua fala, Larissa, como uma fala do coletivo, né,
do que a extensão representou para você do ponto de vista da menina, da Clarice enquanto cidadã e também do ponto de vista da sua formação acadêmica. Obrigada, okay? Professor. Obrigado você, querida. Muito obrigada, professor Júlio, pelas suas considerações. A sua experiência é sempre muito bem-vinda para todos nós que trabalhamos com extensão. Eu passo a palavra agora à professora Maria Goretti. Por gentileza, professora Maria Goretti. Queria cumprimentar a todos os participantes, discentes, a mediadora, o meu colega avaliador. Cumprimentar as meninas. Eu acho que elas passaram um pouquinho, sim, do tempo. Na minha contagem, elas passaram um minuto e pouquinho, mas começaram, né, 14h13, mas aí tá de menos. Eu vou concordar com o professor quando ele fala da importância de fazer valer aquilo que a universidade investe, não é, em relação à atuação dos discentes. Mais do que isso, até, os recursos que a universidade investe resultem em alguma coisa para a comunidade, porque muitas vezes eu vejo projetos que são de extensão, mas não resultam grande coisa para a comunidade, o número de pessoas é muito pequeno, né? Tá certo, é uma experiência, mas enquanto extensão é levar para a comunidade, levar para a sociedade o produto do conhecimento que a gente produz, né? E eu acho que vocês cumpriram esse papel, e numa área extremamente importante, que é a questão da ação socioambiental, não é? O ambiente hoje é um dos, digamos assim, dos calcanhares de Aquiles que a gente tem, né, no mundo, não só no Brasil, no mundo, porque nós estamos sendo engolidos pelos nossos erros, basta ver as enchentes todas, os alagamentos que... o mau uso do solo e as construções irregulares e a poluição, não é? Estão produzindo, nós estamos sendo engolidos pelos nossos erros. Então, é efetivamente importante que vocês consigam alguma coisa, como disse o professor, por mínimo que seja, não é? E é muito importante fazer efetivamente a diferença, não é? E fazer aquilo que faz falta para a comunidade, não é? Levar a comunidade aquilo que ela não tem, não é? Que é os poderes públicos, regra geral, que deveriam levar a comunidade essas capacitações, essas informações, essa orientação, eles não levam, não é? A gente está em uma campanha eleitoral em que todo mundo está prometendo um mundo e um fundo, não é? Eu não sou daqui, eu estou aqui há 2 anos só, mas eu trato a cidade como se minha fosse, por adoção, e eu estou profundamente revoltada de ver o que é que eles estão prometendo, que eu sei que eles não vão conseguir, né? São promessas vãs, vazias, não tem partido aí, eu estou falando genericamente, né? Então, acho que foi muito bom o trabalho de vocês, e estão de parabéns, realmente, depois eu vou fazer a minha avaliação lá, tá? Muito obrigada. Obrigada, professora. Muito obrigada, professora Maria Goretti, pela sua participação enriquecedora, né, como avaliadora da nossa tertúlia. Gostaria apenas de retificar, né, a questão do tempo das meninas, né, na questão da mediação, nas orientações que nós recebemos, além dos 10 minutos, nós poderíamos ter uma tolerância de mais um minuto para as falas de fechamento, que foi o que as meninas fizeram, né? Então, pois é, mas a gente não foi orientado para isso, né, professora? Daí por isso que eu falei que elas passaram. Sim, porque a gente tem uma pergunta, veja, a gente tem uma pergunta de tempo, de respeito ao tempo, e não deram essa orientação para nós, entendeu? Realmente... Na verdade, essa pequena tolerância seria só para os apresentadores, né? Porque às vezes eles estão fechando a fala... né, e com o conteúdo do projeto, que foi desenvolvido ao longo de um ano, né, para mostrar, e aí uma tolerância de um minuto só foi o que nos foi passado. Né? Eu acho até que eu de menos. Como eu disse. Mas a senhora está correta, o tempo regulamentar, de fato, eram os 10 minutos. Okay. Né? De qualquer maneira, né, as meninas foram muito disciplinadas, né, na apresentação do trabalho, estão de parabéns.
agradeço enormemente, né, as colocações do professor Júlio e da professora Maria Loretti, extremamente pertinentes, né? Eu vou pedir ao assistente de sala, né, que nos coloque nesse ponto aqui, vamos encerrar, né, o primeiro projeto, certo? Eu peço perdão a vocês, porque minhas anotações e lembretes todos estavam no sistema, e como nós estamos sem sistema, então eu tô catando aqui com os colegas, os apoiadores aqui, algumas coisas que eu deixei passar, né? Por isso que eu estou parecendo um pouquinho mais lenta aqui na mediação. Peço perdão aí pelos contratempos, tá? Mas, enfim, vamos ao segundo projeto, intitulado Coral Eu Cuido, uma campanha educativa para a conservação dos recifes costeiros da Paraíba, coordenado pela professora Cristiane Francisca. Perdão. Certo? Os apresentadores já estão na sala. Estou aqui. O apresentador é o Pedro, né? Vou compartilhar. Seja bem-vindo. Ok. Obrigado. Você tem 10 minutos para fazer sua apresentação. Estão todos vendo já? Sim. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Pedro Lucena Barreto. Eu sou aluno bolsista do projeto Coral Eu Cuido, uma campanha educativa para a conservação dos recifes costeiros da Paraíba, que tem como orientador a professora Cristiane Sassi e como co-orientadora a professora Viviane Pessoa. Além disso, contou com a participação de vários alunos voluntários de diversos cursos, tanto da biologia, como da psicopedagogia, mídias digitais, entre outros. Então, eu vou começar aqui introduzindo para vocês o que são recifes de corais, que nem todos sabem o que são, que na verdade são ecossistemas muito biodiversificados, são considerados o terceiro mais biodiversificado ecossistema do planeta. E esses são áreas prioritárias à conservação, porque eles são fortemente impactados pela presença humana neles. Então, vocês podem me perguntar, que serviços esses recifes nos promovem? Então, os serviços que eles promovem são vários. Entre eles, podemos citar a atividade pesqueira, o turismo, a proteção de linha de costa, entre outros. Mesmo com essa importância tão grande, esses ecossistemas estão entre os mais ameaçados do mundo, devido à ação do homem nele. Aqui eu trouxe para vocês a foto do recife costeiro dos Seixas, e essa garrafa, representação do homem nele. Então, o nosso principal objetivo seria realizar campanhas educativas com os visitantes que vão para esses recifes, e para eles praticarem as condutas conscientes. Então, o nosso objetivo seria promover esses usuários para que eles façam mudanças de atitudes ao visitar os recifes através dessas nossas campanhas educativas. A gente também tem como objetivo divulgar o estado de conservação dos nossos recifes. Todos esses nossos objetivos têm a finalidade de reduzir pressões antropogênicas, manter a integridade do habitat e garantir também a proteção de espécies ameaçadas. Então, nosso público-alvo, ele mudou com essa pandemia. Antes da pandemia, o nosso público se baseava em todos os frequentadores dos recifes, que seriam turistas, pescadores, agentes de turismo. Mas com essa pandemia do Covid-19, a gente teve que readequar e passou a ser todos interessados na temática ambiental, tendo em vista que a gente ficou focado totalmente no Instagram. Então, nosso público cresceu muito em relação a isso. Com essa pandemia do Covid-19, que a gente ficou totalmente focado no nosso Instagram, a gente acabou, que seria o nosso Instagram, o arroba coralcuido. Nós fizemos publicações semanais nele, no feed e nos stories. Nós dividimos as postagens em três categorias, que seriam a biodiversidade, que postamos fotos da fauna e da flora dos recifes, a categoria de estado de conservação dos recifes, onde postamos as condições de saúde dos corais, as ameaças, postamos fotos dos corais branqueados, fotos de corais com outros tipos de doença, e também tem a categoria de campanhas educativas, que postamos fotos do Manual de Conduta Consciente do Ministério do Meio Ambiente, que nada mais é que um manual que instrui quais práticas devem ser adotadas ao se visitar os recifes. Nessa categoria,
também postamos fotos dos nossos membros da equipe realizando ações, tanto embarcado quanto nas praias do Seixas e do Bessa. Nós avaliamos a eficácia do nosso Instagram através da computação dos dados quantitativos e fazendo percentual de curtidas, comentários, compartilhamentos, publicações salvas e o alcance de cada postagem. Além das atividades que a gente fez nesse Instagram, que já foram citadas, também postamos fotos dos nossos membros do projeto com suas seguintes funções no projeto. Digamos assim, a minha função seria de mexer no Instagram. Então, a gente postou a apresentação de cada membro com sua responsabilidade. Também fizemos postagens em datas comemorativas relacionadas ao meio ambiente e também repostagens ambientais de outros Instagrams. Nós divulgamos vídeos, eventos, lives que contavam a participação dos nossos integrantes. Nós elaboramos também lives e vídeos, inclusive vamos elaborar mais, mas a gente participou de pelo menos duas lives que falava sobre nosso projeto, falava sobre branqueamento, atualizava nossos seguidores sobre a situação atual dos nossos recifes. Nós fizemos enquetes que aproximavam mais a gente, nosso público, já que a gente não tem esse contato direto presencial, então serviu para ter essa aproximação. Além de que nós fizemos reuniões virtuais com os membros da nossa equipe, que discutíamos artigos, apresentamos seminários sobre recifes corais, apresentações, palestras, entre outros. Aqui tem duas fotos que eu trouxe da nossa equipe, segurando essa cartilha que nós distribuímos na praia, que tinha as espécies de corais, que serviu para instruir e informar de quem não conhecia os corais sobre as espécies e como protegê-los. Então, no total, a gente fez 78 postagens no nosso Instagram, onde conseguimos alcançar a marca de 562 compartilhamentos, 226 comentários e 87 publicações salvas. Nesse total de 78 postagens, 15% foi na categoria de biodiversidade, 57% na campanha educativa, 14% em estado de conservação dos recifes e 14% nas datas comemorativas. As campanhas educativas tiveram muito mais postagem, porque justamente é esse nosso objetivo, fazer campanhas educativas para mudar as atitudes dos visitantes dos recifes. Por isso, nós focamos mais nessa categoria. Aqui, eu trouxe para vocês duas publicações da categoria de biodiversidade, para exemplificar, onde alcançamos nessa categoria 882 curtidas e alcançamos mais de 4.500 pessoas. Eu trouxe um comentário do seguidor também nessa categoria, que diz: "Coral eu cuido também. Esse coral é um dos que mais vejo nas piscinas. Lindo demais. Espero que estejam se recuperando." Na categoria de estado de conservação dos recifes, onde a gente teve mais de 1.000 curtidas e teve um alcance de mais de 5.600 perfis, onde eu trouxe aqui duas publicações para exemplificar, que mostram dois corais branqueados, e o comentário que diz: "Nos orgulhamos de apoiar uma iniciativa tão relevante para a saúde dos nossos oceanos. Ela foi feita..." Esse comentário foi feito pela Fundação Grupo Boticário, que financia e apoia o nosso projeto. Na categoria campanhas educativas, tivemos um total de mais de 3.700 curtidas e alcançamos mais de 21 mil pessoas nessa categoria, que é um número bem expressivo. Eu trouxe aqui duas postagens de novo para exemplificar, onde a da direita é uma postagem da conduta consciente, que tiramos do manual do Ministério do Meio Ambiente. E o comentário do seguidor diz: "Linda atitude e belo projeto, conhecimento nunca é demais. Foi muito bom conhecer esse trabalho de todos os estudantes envolvidos. Parabéns a toda pela atitude, parabéns a toda a equipe." Na categoria de datas comemorativas, que fizemos postagem em dias como o Dia da Terra e no Dia Internacional da Mulher, onde conseguimos mais de 800 curtidas nessa categoria e alcançamos mais de 4.500 pessoas, e que teve um comentário no Dia Internacional da Mulher que diz: "Corretíssimas, a ignorância se contorce ao se ver uma mulher estudando, sendo cientista." Nas postagens da categoria de membros da equipe, conseguimos mais de 500 curtidas e um alcance de quase 3 mil perfis. Eu trouxe aqui duas publicações, que seria a minha apresentação e da nossa coordenadora, professora Cristiane Sassi. E o comentário que foi feito na publicação da nossa coordenadora, que diz: "De uma dedicação aos recifes admirável, excelente pesquisadora, sempre aprendendo cada vez mais com ela."
Então, com a computação dos nossos dados, nós observamos que o público alcançado estava muito atento, principalmente nas categorias de estado de conservação e aos tipos de conduta consciente. Em pouco tempo, nosso Instagram bateu mais de 1.000 seguidores, que é um número muito maior do que a gente teria do que se a gente tivesse numa campanha educativa presencial. E o projeto também possibilitou a integração da universidade com a sociedade, pois a gente orientou a necessidade da conservação dos recifes. Então, a minha experiência extensionista foi muito gratificante, e eu citei alguns pontos aqui, que foi troca de experiências profissionais com professores e alunos, que foram de diversos cursos, como biologia e psicopedagogia. Eu tive aquisição de experiência com trabalho em equipe, aprimoramento para o trabalho com pessoas, aprendizado a respeito do ambiente recifal e biodiversidade. Eu desenvolvi habilidades com mídias digitais, que antes dessa extensão não tinha zero. Com essa pandemia, eu tive que me readequar e aprendi muito sobre esse ponto. E também tivemos a possibilidade de colocar em prática tudo aquilo que a gente aprendeu na universidade, e pode botar a serviço da sociedade externa, comunidade acadêmica. Por fim, eu gostaria de agradecer, primeiramente, a minha orientadora e a coordenadora, a professora Cristiane, que dedicou muito tempo comigo e sempre me deu muita atenção. Agradecer à assessora de extensão pela minha bolsa e pela oportunidade de eu estar aqui hoje. Ao Larbin, que seria o nosso laboratório que fazemos as pesquisas. A Fundação Boticário, que nos financia e sempre nos apoia muito. Ao NEDRES, que seria o grupo de pesquisa da nossa co-orientadora, professora Viviane, e a todos os participantes e ex-participantes do Coral Eu Cuido, que fizeram essa experiência possível. Muito obrigado. Por fim, Coral Eu Cuido, e vocês? Muito bem, Pedro. Parabéns, obrigada pela sua apresentação, né? Milimetricamente também calculado o tempo. Belíssimo projeto, professora também está de parabéns, professora Cristiane Sass, encantador. Nesse momento eu quero passar a palavra ao professor Júlio para que ele faça as considerações dele. Será que o professor Júlio tem conexão? Tem, é porque estava desligado e eu falando e achando que estava ligado. Ah. Bom, me restitua os meus segundos. Pedro, eu penso, em curto tempo, talvez os 10 minutos, qual você se apropriou, você tem condições de ter nos mostrado esse projeto, desculpa a expressão, mas muito conhecida aqui, a professora Gorete, de cabo a rabo, sem necessariamente de algumas lâminas na tela. A parte que você faz a introdução, a parte que você põe objetivos, eu acho que não deveria. Por que eu acho que isso não deveria? Porque o próprio edital, ele já preconizava isso, e isso foi muito debatido. Bom, o que não compromete no item de avaliação. O ano passado, isso até comprometia, porque tinha um item que a gente via lá o domínio do conteúdo do aluno, né? Mas, se isso tivesse aqui, eu até me adentraria esse aspecto. Mas a sua fala por si só, já nega a desnecessidade de você ter botado aquilo. Você fala bem, você tem uma articulação boa do pensamento. Isso é uma coisa, tá? E por que eu digo isso? Porque as meninas do grupo anterior desleixaram, né? Talvez até tivesse com papel escondido aqui e tal. Mas o senhor foi, né, muito transparente para a gente. Lhe ajudou, de certa forma. Uma coisa que eu queria entender, você diz assim, com a pandemia a gente mudou, mas mudou no sentido do alcance do objetivo, do público-alvo. Mudou ou foi a forma? Você disse que usou o Instagram. O Instagram passa a ser uma ferramenta digital. Mas aquele povo, onde estão esses recifes, ou aquela comunidade, como é que elas foram trabalhadas? Por exemplo, eu moro em Tambaú. De repente, casualmente, eu podia ter curtido algo que vocês postaram nesse Instagram, sem ter a mínima ideia
vocês de que eu estava ali ou não o frequentador daqueles recintos. Isso é uma primeira questão que eu queria que você me respondesse. Por quê? Se era a comunidade do Bessa, como é que é a comunidade do Bessa, ou como, que critérios vocês têm de dizer que tantos mil ou centenas de pessoas ou dezenas curtiram e tal? Aquelas pessoas realmente são daquela área? Está no alcance dos recifes? Né? E se estão, e que pressupõe mudanças, né, atitudes, comportamentos, porque trabalhar as questões socioambientais nada mais é, e eu digo isso porque eu sou educador ambiental, eu tenho formação, tá, em educação ambiental, meu mestrado foi na área de educação ambiental, é realmente fazer com que as pessoas saibam lidar com aquele ambiente. E o ambiente daquela população, no trato do trabalho, é os recifes, né? E aí você diz, ah, houve mudanças. Como é que houve? Foi ao distribuir aquela cartilha, que vocês me parecem pela foto, foi a praia, né? Sem máscara, mas foram, desprotegido, né? E eu estou brincando, mas é só uma questão de relaxar um pouco. Isso era um ponto. Afora isso, entendeu? Eu acho que essas reuniões com aquelas comunidades, elas poderiam ter acontecido. Agora, dentro do respeito aos padrões de segurança, de distanciamento, né? Como nós estamos até hoje, né? A universidade não está esse tempo todo longe um do outro, mas as atividades estão acontecendo. Essa relação aluno e professor está junto, só não está presença, mas está online, eu estou lhe vendo, né? Eu estou vendo outros elementos aqui. Mas seria possível eu estar dialogando, como eu estou com você e com a comunidade do Bessa, sei lá? Aí, isso que foi o grande mote e grande dificuldade dos projetos. Quer dizer, como? Se muita gente não tem internet, a conectividade não funciona, como é que essas pessoas que trabalham ali, que estão ali, a gente vai dialogar com eles? Entendeu? Ou foi só meramente pelo Instagram, tudo? E você acha que isso atingiu os objetivos? Então, antes da pandemia, o nosso trabalho era presencial, nas praças do Seixas e Bessa. Aquelas fotos que eu trouxe aqui, da gente sem máscara, foi no pré-pandemia. Então, a gente trabalhava só com aqueles turistas, com os visitantes, todo mundo ali na praia, a gente abordava. Com a pandemia, como o nosso público está muito voltado para turista, para tudo isso, a gente achou sensato suspender totalmente nossas atividades presenciais. E a gente focou totalmente no Instagram. Quando a gente disse a mudança de público, seria que, por conta do nosso Instagram, nós conseguimos ter acesso a pessoas que moram até no interior, que nem praia tem, mas vêm curtir nossas publicações, vêm conhecer o que é um coral, o que é um recife, ter a vontade de visitar esses ecossistemas e ter condutas conscientes quando irem lá. Então, essa parte mudou bastante, porque a gente conseguiu, a gente viu o feedback desses nossos seguidores, a gente viu perguntas, eles interagindo, e muitas vezes talvez esses seguidores nem morassem em lugar que tivessem esses recifes, talvez até no interior. Então, por isso que houve essa mudança. Eu acho que houve um pouco de confusão, porque aquelas fotos que a gente trouxe foi no pré-pandemia. Um pós-pandemia, a gente ficou totalmente no Instagram. Somente. Porém, a gente ainda observou que teve esse impacto social, que muitas pessoas vieram, trouxeram feedback, falaram que... Inclusive, a gente está preparando eles para, quando voltar às atividades presenciais, eles terem essas condutas conscientes em relação aos recifes. Ok. Obrigada, professor. Obrigado. Júlio, pelas suas considerações, sua experiência. Obrigado. Né? Pedro também, pelos esclarecimentos. Eu passo a palavra agora à professora Maria Goretti para as suas considerações. Pedro, queria cumprimentá-lo pela apresentação do seu trabalho e cumprimentar a sua professora também pela orientação que deu a vocês. E eu quero dizer a você que eu compreendi perfeitamente o que aconteceu com o seu projeto, não é?
porque eu moro aqui também bem pertinho da... eu moro na divisa entre Cabo Branco e Tambaú, e agora estou de mudança lá para o Tambaú, e eu sei bem o que aconteceu com a praia ficou vazia, né? Nem eu que caminhava ali todo dia, não pude mais caminhar, porque quando a pandemia veio, ninguém sabia o que, que ia acontecer com essa pandemia, até onde que ela podia efetivamente atingir as pessoas, e todo mundo ficou apavorado. E a própria universidade, eu entendo muito bem que a sua professora deve ter ficado muito preocupada, como que vocês fariam agora essa extensão, não é? Na medida em que vocês não podiam mais ir a campo, né, que seria o ideal. Eu acho que a adaptação que vocês fizeram foi bem interessante, sim. Penso que, ainda que não tenha sido exatamente o povo do Bessa, o pessoal do Bessa, os visitantes que já não existiam naquele momento, não é? Eu acho que o esforço que vocês fizeram para atingir esse número de pessoas, em alguns casos, centenas, até milhares de pessoas, não é? Eu acho que valeu, sim, o apoio que vocês receberam, não é? Acho que vocês tiveram uma interação com gente muito diferente, inclusive, e lembrei agora daquilo que você falou em relação a pessoas que nem sabiam o que era um coral, não é? E da importância que esse coral tem para o meio, não é? Para o ambiente, enfim, e para, digamos, para a saúde do próprio oceano, não é? E da vida que o oceano tem. A gente está, eu lembrei antes aqui disso, e eu reforço, nós estamos nos afogando nos nossos erros, não é? E o pouco que a gente pode fazer para tentar botar a cabeça para fora desse mergulho na escuridão, na incompreensão, na loucura que o homem está fazendo com o meio, não é? Eu acho que o pouco que se pode fazer tem que ser feito da maneira que pode ser feito. Eu acho que vocês fizeram da maneira que vocês realmente podiam fazer, né? E claro que eu acho que a próxima, quando se voltar um trabalho presencial, é da maior importância que vocês vão lá, mas ia até te dizer que acho que vocês podem continuar mantendo essa coisa do Instagram e do alcance que vocês fazem com outras pessoas, ainda que o projeto seja, digamos assim, presencial na parte que faz conscientização. Acho que o Instagram tem um alcance fantástico, eu acho que vocês têm que manter, sabe, no futuro, se mantiver o projeto, e eu espero que mantenha, porque é bastante importante, não é, vocês manterem o Instagram e toda a divulgação que vocês fazem nas redes sociais ao lado do trabalho presencial, tá bom? Parabéns, então, muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigada, professora Maria Goretti. Pedro, gostaria de colocar mais alguma coisa nesse momento de finalização? Não, eu só gostaria de falar que a gente já está começando a planejar a nossa volta, mas é claro que a gente sempre vai pensar com cautela, porque esse vírus ainda está aí, né? E os números estão voltando a crescer, então a gente tem que sempre pensar na saúde, até do nosso integrante e dos envolvidos. Mas a gente já está trabalhando para retornar o mais rápido possível. Obrigado. Ok, Pedro. Nós aqui agradecemos a sua coordenadora, a professora Cristiane Sassi. Professora Cristiane Sassi, pois não, professora, nós temos ainda alguns minutinhos, que seriam da fala de Pedro, a senhora pode fazer os vídeos. Boa tarde. Boa tarde a todos, né, e obrigada por esse momento, e digo aqui que foram bem pertinentes as falas dos dois avaliadores, né. Eu só queria só fazer um registro. De fato, esse projeto é um projeto que já vinha acontecendo muito antes, junto com a Fundação Boticário, apoiando financeiramente, né, e nós agregamos aí com a extensão, que é um projeto totalmente de extensão, e aí todas as atividades, de fato, eram feitas, como o Pedro falou, presenciais, veio a pandemia. Mas há também uma coisa muito séria que me preocupa, vejam só, nas piscinas do Seixas, durante as nossas atividades antes da pandemia, nós chegamos a lutar, porque a gente conta quantas pessoas vão, né, embarcadas nos catamarãs, nós chegamos a computar
400 pessoas dentro de uma piscina nos recifes do Seixas. Cada catamarã chega a levar 100, 120 pessoas. Então, o número de pessoas era muito grande. Quando veio a pandemia, ficava realmente impossível, né? E principalmente quando flexibilizou, né? Flexibilizou em julho. Mesmo assim, os catamarãs estão lotados, as praias estavam lotadas, e eu tenho uma preocupação muito grande com meus meninos, eu digo meus meninos, que eu estou com todos eles como filho, né, acadêmico, e é uma responsabilidade a gente colocar isso, mesmo seguindo todo o protocolo de segurança, né, para essa questão da Covid. Então, eu disse, não, vamos permanecer online mesmo, é difícil. E a professora Gorete, de fato, houve a pandemia, a praia esvaziou, não tinha como nós irmos para a comunidade fazer lá. E essa foi a única alternativa que temos, e hoje ainda me preocupo se realmente vamos voltar a fazer atividade presencial antes de se ter essa vacina. Né? Eu posso, de uma forma ou de outra, estar impondo para os alunos ou colocando eles em risco e a minha própria vida, porque eu também vou para campo. Né? Então, professora, isso é uma questão muito delicada. Eu posso fazer uma acréscimo? Nada, o que está aí? Pode. Eu queria fazer uma acréscimo. Por favor. A professora Cristiane considera da maior importância isso que a senhora disse em relação a responsabilidade com os alunos. A pandemia vê essa conversa que jovem não faz mal, que não morre, morre sim, não é? E não é só porque morre, é porque também leva, porque também contamina as outras pessoas, não é? E a gente precisa levar em conta o seguinte, a gente, nós, da UFPB, nós somos das poucas universidades que estão trabalhando e muito. Eu nunca trabalhei tanto na minha vida, gente. Sabe, eu trabalhei no período suplementar que passou agora, e nesse que a gente está, eu estou completamente regular, dando aula, trabalhando com um grupo de pesquisas, com uma extensão que eu também faço, junto com a professora Dalmito. A gente está trabalhando, mas eu conheço a universidade que não está fazendo nada, é absurdo não estar fazendo nada, tem que fazer. E acho que a professora Cristiane achou um caminho, e até vou dizer, professora, com o futuro, tem que limitar esse número de pessoas que descem nesses... Com certeza. Esses locais, eu acho que é uma luta que precisa... Catamarã. Precisa ter. Não pode ter 400 pessoas num lugar desse, mulher. Né? Tem que reduzir isso. Eu acho que é uma luta que precisa ter, e talvez o seu projeto seja também um caminho para fazer essa denúncia. Tem que acabar com esse negócio de botar milhares de pessoas ao mesmo tempo, acabando com tudo que tem. Né? A gente precisa proteger. Né? Era isso, obrigada. Imagina a gente embarcar um aluno nosso dentro de um catamarã com 100, 120 pessoas. É complicado demais, muito complicado, uma responsabilidade muito grande. Obrigada pelo espaço. Professora Cristiane, acredito que deu uma travadinha aqui na conexão dela, mas nós agradecemos enormemente, professora Cristiane, né, pela beleza do trabalho que a senhora, com o qual a senhora brinda todo, não só a comunidade acadêmica, como toda a sociedade. Né? Agradecemos bastante as considerações dos nossos avaliadores. Perdi a conexão. Nos ouve, professora Cristiane? Consegue nos ouvir? Ok. Agora estou conseguindo. Okay. Estou conseguindo. Obrigada pelo espaço, por esse momento. Obrigada. Nós é que agradecemos. Só estava dizendo que é bem complicado nós colocarmos um aluno dentro de um catamarã com 120 pessoas, 120 pessoas num momento desse de pandemia, que nós não temos vacina ainda. E o Pedro é um aluno que mora com os avós de um de 70 anos, outro de 80, então é complicado demais. Temos alunos na equipe com comorbidade, cardíaco, diabetes, né? Então, é complicado. É isso. Infelizmente, nós vivemos um momento que é tudo muito novo e cada dia se descobre coisas novas e a gente está como se estivesse projetando o carro e andando ao mesmo tempo. Então, nós estamos tendo que ter soluções rápidas, pensadas de forma rápida, imediata, né? Sobre assuntos aos quais nós não temos, né, total informação. Né? Mas parabenizo, professora, porque a gente vê uma grande paixão sendo dedicada a essa causa, ao seu trabalho, que com certeza contagia seus alunos, né? E
coloca esse grupo tão motivado aí em frente, né? Isso aqui transparece para a gente que está assistindo a apresentação. A senhora está de parabéns, certo? Agradecemos bastante a presença de todos, né, da equipe. É, iremos agora para o terceiro projeto, intitulado Desenvolvimento de Novos Materiais a Partir de Reciclados, conscientizando alunos sobre a importância da sustentabilidade. Projeto coordenado pela nossa querida colega Maria Rosiane de Pontes Fernandes, do Departamento de Engenharia de Materiais do CT. Sejam bem-vindos os integrantes do projeto. Serão dois, no caso, apresentadores, a Nayara e o Vinícius, é isso? Isso, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Com a palavra, vocês dois. Muito obrigado. Está aparecendo já a apresentação? Bem, boa tarde, meu nome é Vinícius de Góes, sou voluntário do projeto de desenvolvimento de novos materiais a partir de reciclados, conscientizando alunos sobre a sustentabilidade, como foi bem dito pela Luzia, né, que é coordenada pela professora Rosiane. E Nayara, ela é bolsista, né, e tem a Alessandra também, que é voluntária, Jéssica Emílio, que é voluntária, Juan, que é voluntário, Fran e Rosalind, que a gente também são voluntários. Todos somos estudantes em engenharia de materiais. Bem, o projeto, né, de extensão, ele consiste em produzir um novo material a partir de materiais recicláveis, como é o caso do alumínio, que a gente consegue através das latinhas, né, dos catadores, as cinzas da folha de bananeira, que a gente obtém a partir, porque depois que a banana ela é colhida, né, tem um rejeito, que são as folhas, e essas folhas acabam indo para o lixo, e a gente pega elas. E o magnésio, que o magnésio em questão a gente usou de um carro lá que estava abandonado, que foi da caixa de marcha dele. E esse magnésio, ele é utilizado como um material de reforço para que as cinzas sejam incorporadas ao alumínio no processo de fundição. E além disso, né, de produzir esse novo material, o nosso objetivo também é demonstrar, né, à sociedade a importância da coleta seletiva, né? Mostrar para as pessoas para onde vai o lixo, tipo, qual o destino depois que você toma seu refrigerante lá na latinha, sua cerveja, qual o destino dessa latinha, o que ela vai ser? Ela vai se transformar em uma nova latinha, ela pode ser usada para outra coisa. E além disso, né, que demonstrar a importância da coleta seletiva, a gente mostra também como essa reciclagem ela contribui positivamente para o meio ambiente e também para a economia. Olá, pessoal, meu nome é Nayara, sou aluna de graduação do curso de Engenharia de Materiais. Então, nosso projeto ele tem sempre essa parte laboratorial, assim como a parte extensionista, que é visitar as escolas. No entanto, ocorreu essa surpresa para todos nós, que é a pandemia, e inviabilizou da gente produzir no laboratório e visitar as escolas. Ou seja, através de reuniões que tivemos virtualmente, nós readaptamos nosso projeto para a plataforma Instagram. Por que a plataforma Instagram? Porque foi pesquisado e analisado que é uma plataforma que atualmente ela nos dá grande engajamento e um grande alcance de pessoas, através de visitas de perfis, através de compartilhamentos e etc. Então, nós editamos as fotos, nós criamos artes para serem publicadas através de plataformas como Canva e Photoshop, que utilizamos essas duas plataformas para criarmos nossas artes para publicação na plataforma Instagram e também a criação de artes. As atividades realizadas desse projeto são publicações mensais acerca de etapas e atividades que seriam desenvolvidas presencialmente aqui na UFPB, enfim, e também nas escolas. E também postamos algumas curiosidades acerca desses três materiais, acerca do processo da fundição, e enfim. Então, através dessas publicações mensais que são ocorridas no Instagram, e o grande engajamento que ocorreu, um perfil do Instagram intitulado Engenharia Ambiental PB, que é daqui da Paraíba, acho que são de alunos de Engenharia de Materiais da UFB, não sei, mas eles
vieram falar com a gente no nosso Instagram, perguntando se eles poderiam divulgar nosso projeto também no perfil deles. E, obviamente, a gente aceitou, porque isso dá um alcance maior de pessoas, um alcance maior para a comunidade, sociedade como um todo, e isso nos deu um grande maior engajamento no nosso perfil. Logo porque foi mais divulgado, as pessoas tiveram mais conhecimento acerca do nosso projeto e de como pode ser, de como pode, como eu posso dizer, transformar a latinha de refrigerante e também essas folhas de bananeira em um novo material, que muita gente não sabia que isso era possível, mas felizmente é possível, porque isso nos dá uma grande redução da poluição e nos dá um grande conscientização acerca da coleta seletiva, né? Então, a respeito da importância extensionista, da minha experiência extensionista, é que nos deu, como um todo, e a mim também, uma grande aprendizagem acerca da coleta seletiva e acerca do meio ambiente. E também nos deu um grande impasse para o trabalho em equipe, porque, mais do que nunca, a gente sempre trabalhou em trabalho em equipe, porque como a gente trabalhava muito nos laboratórios, então era sempre todo mundo muito junto. E, inclusive, eu trouxe essas duas imagens, em que essa primeira imagem foi, porque assim, nosso projeto é uma continuidade do projeto do ano passado. Então, ano passado, a gente teve a oportunidade de visitar a escola, que infelizmente esse ano não foi possível, mas eu queria enfatizar a importância de conscientizar alunos. Por quê? Porque quando levamos nosso projeto à escola, nós sabemos que muitas escolas públicas não têm uma grande parte de conhecimento acerca de disciplinas exatas, como química, física, matemática e etc. Nós sabemos disso, que não tem muitos professores, a educação ela é bem invasiva em algumas escolas públicas. Então, quando a gente levou nosso projeto para as escolas, despertou um interesse muito grande nos alunos em querer visitar a universidade, em querer estudar na universidade, em querer visitar um laboratório, trabalhar em laboratório, trabalhar com ciência. E que esse é o foco real da extensão, que é esse vínculo com a escola e a universidade. E a gente conseguiu despertar isso neles. Porque quando eles viram nosso projeto, viram como a gente conseguiu, através daquelas amostras que estava no começo, no primeiro slide, conseguimos fazer aquelas amostras a partir dessas cinzas, da folha de bananeira e de uma latinha de refrigerante. No caso, não é só uma latinha, né? Foi o tarugo de alumínio reciclado. Então, despertou isso neles, esse interesse. Isso foi muito gratificante para a gente como alunos da universidade, assim como também para a professora Maria Rosiane. Acerca do meio ambiente, é muito importante enfatizar que essas folhas de bananeiras são produção, assim, essas folhas secas de bananeiras, elas têm uma produção de 11,45 milhões de toneladas que são descartadas dessas folhas de bananeiras e, quando transformadas em cinzas, elas geram 1,21 milhões de toneladas, ou seja, é muito para ser descartado. E, através de conhecimento da literatura e conhecimentos sobre fundição, engenharia de materiais, nós percebemos que é possível pegar essas cinzas e transformar em um novo material. Logo, isso dá uma ótima conscientização acerca do meio ambiente e de como os muitos materiais eles podem ser reaproveitados, assim como uma folha de bananeira e assim como uma lata de alumínio. E no mais, é isso. Muito obrigada. Obrigada a Vinícius e Nayara pela apresentação. Eu passo a palavra nesse momento ao professor Júlio César para as suas considerações. Bom, parabéns, né, primeiramente aos dois, né, eu acho que vocês deram conta da ideia maior do projeto, né, que é a gestão desses resíduos, né. Não quero ser professor, não, mas eu só queria deixar uma indagação, não me responda, porque trabalhar com a gestão de resíduos, ou trabalhar as questões ambientais e educação ambiental, conceitos são de extrema relevância, tá, num processo de lidar com o outro. Mas eu acredito, mas vou fazer a pergunta, porque se eu estivesse numa sala com vocês, eu ia reiterar isso. Vocês sabem muito bem a diferença do que é reciclagem, reciclar e reaproveitar, não é isso?
o Nayara e Vinícius, vocês têm esse entendimento do que são esses três conceitos para lidar com essa temática? Não tem? Não quero que responda se não tem, nem a gente vai discutir conceito. Mas, assim, procure incorporar as diferenças desses três conceitos, porque a gestão dos resíduos tem que passar necessariamente por essa compreensão. Entendeu? Porque, senão, a gente não consegue, né, fazer com que as coisas de fato aconteçam, né? Ou seja, seria minimizar a utilização dos recursos que nós utilizamos, não é? Porque se você tem uma gestão de resíduos, você falou da folha de bananeira. Essa folha, ela está seca, ela é nativa, né? Ela é uma matéria-prima. Isso vai ser utilizado, digamos, com uma bolsa. Então, isso é uma reciclagem, né? Você pegou esse lixo, tá? Essa matéria, e transformou em um outro produto que seria a bolsa. Isso, sim, a gente tem que entender. Porque a gente que trabalha com a questão da reciclagem e com lixo, muitas vezes a gente confunde muito isso. E, no entanto, a gente não gera um impacto ambiental menor na produção desse lixo. Entendeu? Ah, a garrafinha jogou fora. Sim, a garrafinha, ela é um alumínio, ela tem um tempo, né? É um tempo maior do que um papel, né? No solo, no ambiente que foi jogado, no ambiente em que ele está. Mas fazer o quê desse lixo? Né? Dessa lata, fazer o quê dessa folha de bananeira, da casca de banana, sei lá. Tudo que nós produzimos e que a gente entende como lixo. Né? Porque a ideia é essa, de minimizar e também nos educar quanto à utilização dos recursos. Né? Viver, precisamos viver, precisamos nos alimentar, precisamos... Eu estou num banco relativamente confortável, que é fabricado de madeira, essa madeira foi tirada da floresta. Entendam? Quer dizer, tudo que a gente faz vem da onde? Do meio ambiente. Então, assim, esses conceitos para lidar com o outro, né, numa comunidade, tem que estar muito claro para ele, para ver se, de certa forma, toca, né, e ele deixa de ser menos consumista. E aí eu estou falando mesmo de desenvolvimento sustentável. Um país pode estar produzindo sem causar tanto danos à natureza. Entendeu? Então, assim, eu acho que é por aí, agora... esses conceitos têm que ficar muito claros, porque muita gente está trabalhando com reciclagem. Um exemplo típico, você vai numa escola, como várias vezes eu fui, ah, professor, vem aqui, ele trabalha educação ambiental, olha aqui, a escola está limpíssima, e de fato a escola está. Tá? Eu digo isso porque eu tive essa experiência. E quando você vai ao entorno da escola, a escola está totalmente suja, entendeu? Cheio de papel, cheio disso, ou seja, eles só removeram aquele lixo que produziram em determinada atitude daqueles alunos, né, e jogaram fora daquele ambiente. Ou seja, o ambiente para aquela escola era só a parte interna da escola. O ambiente externo não era ambiente. Tá entendendo? Então, assim, as questões que permeiam o processo educativo, ele se dá através das questões ambientais. Não tem como trabalhar a educação ambiental se a gente não tiver essa compreensão. Ela se configura, o processo educativo, nas questões ambientais. É o lixo, entendeu? É o controle disso, é a questão daquilo. Tudo que está inserido no contexto ambiente, por isso que é um outro conceito que a gente tem que ter muito claro para quem trabalha nessa área. O que é o ambiente? É só a escola, a parte dentro? E fora, não é ambiente? Aí quer dizer, todo mundo é muito educado, aí joga o lixo fora da escola. Então, assim, o conceito de ambiente também é muito importante que vocês incorporem, né? Ou que já esteja incorporado, para avançar nessa proposta, até no sentido de implementá-la para 2021. Né? Porque eu acredito que talvez a professora Roseane queira, né, trabalhar com, talvez, com nova equipe, porque talvez alguns alunos já estejam concluindo, eu não sei, até porque parece que não pode repetir dois anos um mesmo aluno como bolsa, entendeu? Então, assim, é interessante que vocês vão
incorporando isso, porque eu acho que o sucesso, no sentido de mostrar ao outro uma nova atitude, de lidar com as questões ambientais, a gente avança, entendeu? E não que nós não vá consumir, a gente tem que consumir, mas racionalmente, a gente precisa sobreviver. Viu? Mas vocês estão de parabéns. E a professora Rosiane também está na condução desse projeto. Muito obrigada, professor Júlio, pelas suas considerações. Nayara e Vinícius, gostariam de complementar alguma coisa, trazer algum esclarecimento para o professor? Gostaria de agradecer a fala dele. Se ocorrer alguns problemas de conceitos, alguma confusão para vocês todos, talvez possa ter sido algum erro de nervosismo entre mim e Vinícius, mas que espero que tenha, o projeto tenha sido esclarecido para todos vocês. Escute, não aconteceu. Porque como vocês falaram muito de reciclagem, eu não vi vocês falar de reaproveitamento, de reutilizar, entendeu? Aí deu a ideia de que o conceito estava muito, muito voltado para a reciclagem, a ideia do projeto. E eu acho que a ideia do projeto vai para além da reciclagem. Ela também permeia o conceito de reaproveitar, reciclar, entendeu? Não que vocês erraram, não, mas vocês só falaram de reciclagem. Ou então, de repente, vocês estão só reciclando, mas pelo que eu vi, não. Acho que vocês estão reutilizando também. Ok? Ok, professor Júlio, muito obrigada. Né? Lembrando, né, a todos os presentes, aos bolsistas, aos alunos principalmente, né, que esses momentos são momentos maravilhosos para a gente... ajudar a construir mais conhecimento, né? Então, as falas, né, dos professores, aqueles que já têm mais experiência em algum assunto, aqueles que já trabalham com alguma coisa, então, são oportunidades maravilhosas, né, para a gente se aprofundar num tema. Então, tá aí, né, as definições extras aí que o professor Júlio, né, colocou. Então, quem sabe atiça a curiosidade, né, e de repente... faz com que o grupo, né, busque, talvez, né, se aprofundar mais em algumas outras coisas para outros momentos, né? Então, isso cabe ao grupo, mas parabenizamos ao professor Júlio, porque é uma contribuição muito valiosa, né, para quem está trabalhando com essa vertente aí ambiental. Né? Eu passo a palavra à professora Maria Goretti, para que ela faça as considerações dela. Bom, eu não tenho a formação do professor Júlio, não posso nem discutir o que é reciclagem, o que é reaproveitamento, né? Mas eu queria dizer que eu gostei bastante do projeto de vocês, né? Dos dois meninos aí. Queria parabenizar a professora deles, né? Maria Rosiane, não é isso? Para mim ficou faltando uma coisinha, sabe? Porque como eu não sou da área, eu fiquei extremamente interessado. Falei, que será que se pode fazer com folha de bananeira, as tampinhas de refrigerante, mais um outro produto que vocês colocarem, mais uma madeira lá. Falei, que será que eles vão fazer? E é evidente que, como eu não sei nada disso, eu fiquei na expectativa de que viesse uma explicação lá no final de o que é que podia ser feito com isso, não é? Claro que o título do projeto é conscientizar alunos sobre sustentabilidade, não é? Mas eu ainda fiquei esperando para saber o que é que podia ser feito com esse negócio. Como é que misturaria essa cinza da bananeira, não é? Que é uma imensidão, segundo a menina, a Nayara, não é? Explicou. E eu fiquei curiosa para saber, se depois vocês puderem... me explicar se tem, o que é que se faz com isso, eu até vou agradecer. Provavelmente isso não tem nada a ver, porque o próprio título é conscientizar que dá, né? Mas aí eu pensei que se vai conscientizar, se você puder mostrar o que é que pode ser feito, ainda é mais interessante, né? Achei fantástica a ideia de essas toneladas de cinza, né, se transformarem em alguma coisa, não sei que coisa, mas enfim, que pudesse ser reaproveitado para... melhorar a própria sustentabilidade, não é? Um desenvolvimento sustentável e também para
despoluir também, né? Porque é um agente poluente para caramba, grande, né? Poluente no sentido de que se não tiver uma destinação adequada, porque folha de bananeira também serve para adubar o solo, né? Acho que isso é uma informação que não precisa ser agrônomo nem nada para saber que é possível, né? Ela apodrece lá, incorpora e etc. Parabéns, foi muito bonito o trabalho de vocês, foi interessantíssimo, eu acho que realmente para levar nas escolas, para mostrar para as crianças da escola pública como que se faz isso na universidade, é absolutamente fantástico, com certeza isso deve continuar sendo feito, não é? E parabéns para vocês por essa atuação, não é? Porque traz a molecada tudo para se interessar por aquilo que é efetivamente importante, né, em termos de criar conhecimento, né, desperta nas crianças essa vontade, realmente, né, nos alunos, dos jovens, nas crianças, dos jovens, essa vontade de vir produzir conhecimento. Tá? Se quiserem fazer um comentário a respeito da minha dúvida, da minha espera, eu agradeço. Tá? Muito obrigada. Se na área eu permitir, eu posso falar para você, Maria, que tipo, isso é mais a parte do PIBIC, né, porque a parte do PROBEX é justamente mais essa parte da escola, né, de incentivar aos meninos lá a parte da reciclagem, de reutilização. Já, tipo, o PIBIC, ele, tipo, é mais na área da pesquisa, na aplicação. E esse material que a gente produz, ele pode ser aplicado tanto em cano de escape de carros, tá, como em pistão. E também o pessoal da arquitetura, lá e da UFPB, eles ficaram muito interessados devido à cor do material da gente, tá? Porque infelizmente, devido à pandemia, a gente não teve como ir em laboratório para dar continuidade, mas, como na era disso anteriormente, a gente já trabalhou com material parecido, que ao invés da cinza de bananeira, era cinza da cana-de-açúcar. Ele é um material extremamente prato, assim, ele é muito brilhoso, muito bonito. E o pessoal da arquitetura também ficou interessado. Mas o objetivo principal, assim, da aplicação mesmo desse material, é em cano de escape, pistão e materiais que precisam objetos, né, que precisam de um alumínio de uma resistência maior, porque como não sei se todo mundo sabe, mas o alumínio ele é um material mole, considerado mole, e quando a gente adiciona essas cinzas ele aumenta a dureza. Então você já tem uma resistência maior. Aí a parte do Eu entendi, eu quando disse a você que eu fiquei sentindo falta, foi dessa informação que você deu agora. Não que você tenha que fazer, obviamente, né, porque não é esse o objeto do seu trabalho. Mas, olha, isso aqui se pode aplicar, por exemplo, em A, B, C, foi isso que eu fiquei curiosa, tá? Era só isso. Obrigada, querido. Nada, disponha. Vinícius e Nayara, fecharam suas falas? Sim, professora. Ok, então eu agradeço bastante a participação de vocês, parabenizo a professora Rose também, pessoa encantadora, né, que já trabalhou conosco ali na assessoria de extensão do CT, né? Muito obrigada pela participação de vocês, tá? Vamos dar seguimento agora com o quarto projeto, intitulado Proposta de Exposições Biológicas Itinerantes, Intercâmbio de Saberes em Diferentes Espaços Educativos em João Pessoa, Paraíba, cuja coordenadora é a professora Carolina Nunes Liberal, do CCEN. Os apresentadores, no caso, serão Matheus Estrela e André Barbosa, correto? Ok, sejam bem-vindos, rapazes. Vocês estão com a palavra. Boa tarde, pessoal. Eu vou apresentar o projeto e André vai espelhar a apresentação, certo? Já está aparecendo aí. Enfim, enquanto isso eu vou falando. Boa tarde, eu sou Matheus Estrela. Eu sou o aluno bolsista do projeto de extensão Exposições Biológicas Itinerantes, Intercâmbios de Saberes em Diferentes Espaços Educativos na cidade de João Pessoa, na Paraíba. O projeto é composto por mim, por André Reis, Stephanie Luizzi, Janilma Julião, Jean Miguel e Raíssa Vitória. Ele tem uma parceria direta com a Casa da Ciência da UFPB, do Departamento de Sistemática e Ecologia, do Centro de Ciências Exatas e da Natureza. E ele está sendo coordenado pela professora
bióloga doutora Carolina Nunes Liberal, como já foi dito. Bom, a Bica, popularmente conhecida, né, a Bica, o Parque Zoobotânico Arruda Câmara, ele é tanto um zoológico quanto um jardim botânico, e ele está situado em uma área de preservação permanente em ambiente urbano aqui no, na cidade de João Pessoa, no estado da Paraíba. Além de ser um espaço de lazer e de contemplação do meio ambiente, por assim dizer, ele tem um grande papel socioambiental, muito importante, visto que ele abriga diversas espécies, tanto da fauna quanto da flora. Quanto à flora, eu posso citar que, por estar em uma área de preservação permanente, o parque engloba diversas espécies da fauna nativa da floresta atlântica, que atualmente ela tem apenas cerca de 7% da sua cobertura florestal original, sabe? E quanto à fauna do parque, ela protege diversos animais vítimas de maus-tratos, de caça ilegal e até mesmo de tráfico, além de que todo o zoológico tem um papel muito importante no câmbio de espécies e na preservação dessas determinadas espécies, porque muitas delas que são resgatadas em situações, como eu posso dizer, como é citadas anteriormente, elas não são capazes de serem reintroduzidas em seu ambiente natural, seja por questões biológicas do próprio organismo de não ser capaz mais de se readaptar, como também o seu habitat natural não ser mais passível de receber ele por ações antrópicas ou por ele deixar de existir mesmo, sabe? Tendo em vista todo esse panorama geral da Bica, vale ressaltar que o nosso público-alvo seria justamente os visitantes do parque, que é uma gama muito diversificada, abrangendo o público de todas as idades e todas as faixas etárias, que vai para o parque tanto para visitação quanto para contemplação, como também escolas, porque o parque recebe muitas ações escolares de visitas, visando justamente esse lance da educação ambiental que o papel do parque representa, sabe? Com infelizmente, pandemia do Covid-19, o parque teve suas ações presenciais paralisadas, certo? E sendo um parceiro muito fiel e próximo da Universidade Federal da Paraíba e do nosso projeto, a gente entrou em contato com o parque, buscando entender quais seriam as demandas dele para esse período de isolamento. E com isso, a gente teve diversas reuniões, tanto internas quanto com os colaboradores externos, buscando entender quais seriam essas demandas. E como o objetivo do projeto seria justamente atender essas demandas do parque para esse período remoto, como também construir conhecimentos sobre todo esse complexo ecológico que o parque representa, que envolve tanto as águas do parque, como a fauna e a flora. Além de um ponto que nosso projeto tentou focar bastante, seria a acessibilidade desse conteúdo, dessa divulgação científica, alcançar a maior quantidade de público possível, visto que a intenção da gente seria essas exposições itinerantes, né? Que os visitantes chegassem até o parque e pudessem receber esse tipo de conhecimento, porém, como não estava tendo essa visitação, né, o público-alvo aumentou ainda mais de tamanho, a gente indo para as redes sociais, e um ponto de acessibilidade que a gente focou bastante foram os deficientes visuais e cegos, sabe? Porque no nosso país a gente tem cerca de, segundo o IBGE de 2010, cerca de 6,5 milhões de pessoas que com deficiência, algum tipo de deficiência visual, e a segunda região do país com mais que se encontra a maior quantidade dessas pessoas é justamente o Nordeste. Então, foi um ponto que a gente levou muito em consideração para produzir esse tipo de conteúdo. A nossa metodologia teve que ser não totalmente, mas parcialmente readequada para produzir esse conteúdo de forma virtual. A gente teve diversas reuniões, tanto internas quanto externas. Usamos diversos editores audiovisuais, como Canva, como Vimeo, como Photoshop mesmo, e uma extensa pesquisa bibliográfica para a produção dos nossos conteúdos, seja em sites especializados, em artigos científicos e até mesmo em livros, sabe? Aqui vai estar um recorte dos produtos que foram, do material que foi produzido pelo nosso projeto durante esse período até o dia atual. Foram produzidos planos de atividades, vídeos expositivos, roteiros, folhetos interpretativos e infográficos sobre a fauna do parque. Aqui na imagem a gente consegue ver os dois vídeos
os ícones dos dois vídeos, que tratavam sobre as normas de comportamento no parque. O primeiro seria as regras de comportamento da conduta durante uma visitação, e o segundo seria a forma do descarte correto de resíduos sólidos, certo? Somado-se a esses dois vídeos, foram produzidos dois folhetos. O primeiro com essas regras de comportamento durante a visita, e o segundo é um roteiro lúdico para a construção de coletores seletivos em casa. Pode passar. Eu não comentei, né, se não está no slide, mas a gente produziu um roteiro de atividades que foram encaminhados para a nossa entidade, né, para a Bica, com sugestões de publicações nas redes sociais, principalmente o Instagram da Bica, sugestões de lives e de conteúdos que possam ser passados para o público-alvo, que virou a internet, né, como eu comentei, para manter essa proximidade do parque com a população. Como eu havia mencionado, a gente produziu infográficos da fauna. Foram 80 infográficos compreendendo todos os animais presentes no parque. Esses infográficos contavam com informações sobre a sua distribuição geográfica, a sua alimentação, a forma como ele se comportava, um comportamento característico dessa espécie, e a forma como esse animal chegou até a Bica. Somado-se a isso, a gente está produzindo 50 infográficos da fauna do parque. A fauna é extremamente diversa, como eu falei anteriormente, então a gente não conseguiria englobar com totalidade todas as espécies, então a gente fez uma seleção bem complicada fazer essa seleção, mas fizemos, e nesses infográficos a gente está contando o nome popular da planta, o seu nome científico, a sua distribuição e a sua importância econômica e ecológica, sabe? Somado-se a isso, também estão sendo produzidas 3 trilhas interpretativas virtuais. Aí você pode me perguntar, ok, Matheus, o que seriam essas 3 trilhas? Seriam apresentações em formatos não lineares dos 3 eixos principais que eu falei lá em cima. A fauna, a flora e as águas do parque. E essas trilhas vão contar com imagens, sons, legendas e imagens e sons do próprio ambiente, certo? Tanto legenda quanto audiodescrição dessas trilhas, focando em conhecimentos a respeito da água, da fauna e da flora do parque. Todo esse material produzido por nós está tendo a participação ativa do pessoal da Bica. E com isso, a gente está produzindo essas ferramentas, como posso dizer, pedagógicas para a produção desses tipos de material, está sendo disponibilizado diretamente para a Bica, justamente para elas conseguirem serem desenvolvidas, mesmo após o final do nosso projeto, certo? Vale pontuar também que o nosso projeto ele tem colaboração com outros 2 projetos da UFPB, e que todo esse material que a gente está produzindo também está sendo sociabilizado com eles, alcançando diretamente algumas escolas, que obviamente é um público-alvo muito interessante para ações de educação ambiental, como também o Instituto Voz Popular na comunidade de São Rafael, ali no bairro do Castelo Branco. Todo esse material produzido por nós apresenta justamente um meio de informar a população sobre a importância do zoológico e de uma área de preservação permanente, contribuindo assim para a sensibilização da população no geral sobre essas temáticas de educação ambiental, além de colocar eles como participantes ativos na defesa do meio ambiente, certo? E disseminando esse conhecimento que eles vão adquirir com todo esse material para o mundo, por assim dizer. Além de que, todo esse projeto busca engrandecer ainda mais o nosso entendimento dos discentes de ciências biológicas do valor dessas ações extensionistas, sabe? Tanto para a nossa formação como acadêmico profissional, como também como cidadãos, compreendendo toda a importância de produzir materiais para esse público, além de que conhecer também o pensamento deles a respeito dessas temáticas e ampliar grandiosamente a nossa visão enquanto futuros profissionais da área. E eu acho que é isso, gente. Obrigado pelo espaço. Eu queria reiterar a parte da acessibilidade que não foi dita, que foram desenvolvidos cerca de 160... Perdão. Então, novamente, queria reiterar que a parte da acessibilidade que foram criados a partir desses infográficos, que são 80, cerca de 160 QR codes.
sendo eles com as informações já desses infográficos para serem disponibilizados tanto lá na Bica quanto nas redes sociais, e os outros 80 são feitos de forma mais acessível, que era composto basicamente do texto corrido, para ser lido posteriormente pela área de descrição existentes em celulares. Ah, eu tenho como mostrar, mas não seria pertinente agora, porque gastaria muito tempo, que seria a parte de acessibilidade. Aí, esse outro QR Code também seria disponibilizado, tanto na rede social quanto na Bica. É isso. Eu acho que a professora Luzia deu uma caída. Professora Luzia? Mas, de toda forma, a gente pode dar continuidade à apresentação com a avaliação do professor Júlio. Eu estou ouvindo. A senhora está ouvindo agora, professora? Posso falar, então? Consigo ouvir. É porque tinha dado uma travada. E eu estou sendo. Ah, foi, travou um pouco. É, no caso, o André já finalizou? Sim, sim. Ok. Então, sim, sim, finalizei. Ok, André, muito obrigada. Passa para o Matheus também. E passa a palavra para o professor Júlio. Por favor, professor Júlio. Ao André e ao Matheus, meus parabéns. Eu sempre digo, quando eu vou avaliar, ou quando eu estou avaliando os trabalhos do centro, né, deles, que uma coisa que é muito forte no centro é que os projetos, na sua maioria, têm como locus, né, de atividade o parque, né? Então, isso abre uma perspectiva de interdisciplinaridade muito grande, né, para os projetos. E na medida que você foi falando, eu estava aqui na minha inquietação, é por isso que eu desliguei a câmera, também por isso, e querendo que você chegasse nisso, e como, de fato, você já no final disse que o projeto parece que trabalha com dois projetos, né? Mas eu não entendo, eu acho que são dois projetos que não estão no mesmo espaço, né? Não estão no Arroio da Câmara, estão em outros espaços. Mas, ainda assim, vocês estabeleceram, que é um do primeiro item nosso de avaliar, que é a questão da interdisciplinaridade, entendeu? Ou interprofissionalidade. Então, assim, essa é a grande possibilidade, né, de se trabalhar ali, porque você tem um mundo, né, um mundo faunístico, florístico, ou ecossistemas diferentes, que dá um ganho, assim, para vocês, né, de uma riqueza incomparável. Eu acho que essa, eu não sei se André também é das ciências biológicas, também, ou só o Matheus. Então, assim, vocês que são mais próximos, né? Eu digo mais próximo porque a gente sempre direciona quem sabe mais as questões ambientais são vocês e geógrafos, e não é. Está entendendo? Isso é uma temática que eu acho que todas as áreas de conhecimento deveriam ter o domínio, né? Para entender das questões ambientais, não precisa ser professor de ciências biológicas ou de biologia, nem tampouco de geografia, tá? Essa temática, ela tem que permear em diferentes áreas do conhecimento, com as suas particularidades, obviamente. Então, eu acho que o espaço que vocês trabalham, né, ou que estão trabalhando com um projeto, abre muito essa possibilidade de outros projetos chegarem junto. Inclusive, o ano retrasado, deixa eu lembrar se foi o ano passado, não, foi retrasado, no pré-nex que vocês estabeleceram lá, que fizeram junto com a Jane, a assessora, isso a gente sempre ressaltou, que Jane tentasse se articular com os demais professores que trabalham na Bica para trabalhar como parceiros, entendeu?
Porque um vai ajudando ao outro, até nas dificuldades que a gente se depara ao fazer extensão, né? A extensão, ela historicamente, ela já se apresenta muito diferente do ensino e da pesquisa, né? Então, se a gente não procurar os outros projetos para a gente também ter ganhos, não só no conhecimento, mas no próprio material, né? Que eu vejo, de vez em quando, me arranje uma resma, me arranje não sei o quê, está entendendo? Para passar para vocês que trabalham com os projetos do CEP. Então, assim, tem projetos que você pode utilizar determinadas ferramentas, né? Então, não tem que estar pedindo, não que nós neguemos. Quando a gente tem na COPAC ou na Pró-Reitoria, a gente passa para todo mundo. Mas o difícil é atender todo mundo. Então, para otimizar quem tem ou socializar e dividir, é fazer essas parcerias. Então, eu acho que isso é um ganho muito grande que vocês, daquele centro, têm, né, no espaço que atuam enquanto extensionistas, né? Eu acho isso fantástico, naquele centro, essa possibilidade de vocês estarem realmente fazendo essa interdisciplinaridade, que é um ganho extremo para vocês, né, do ponto de vista tanto profissional como cidadão, né? A outra coisa que eu queria pontuar, né, que deixa eu anotar aqui, eu anotei, que lentes digitais em tempos de pandemia, porque me parece que isso aí era o título do resumo, né? O maior é o do projeto, né? E o menor, eu acho que é do resumo. Isso, como é? É a minha pergunta. Que lentes digitais em tempos de pandemia desse potencial biológico no parque vocês mais trabalharam? Foi só Instagram ou visitaram esporadicamente? Claro que tinha que ir, né? Esse material foi construído. Inclusive, lá tem uma escola voltada só para a educação ambiental. Não sei se vocês sabem disso. Lá tem uma escola dentro da BICA que é uma formação específica para as questões ambientais, né? É um material riquíssimo, acredito, né? Não tô julgando a qualidade, né? O desenho, o design está muito bom. Mas eu não sei o conteúdo, porque você só mostrou a frente do material, mas eu acho que é um material de qualidade, né, pelo que nós somos, né, nós somos, enquanto uma instituição, né, de ensino, né, que tem essa capacidade de fazer um trabalho nessa perspectiva de uma cartilha, de um livro, né? Então, só me responda, o que mais vocês trabalharam por meio dessas lentes? Assim, que lente? Chegou mais próximo essas de vocês estarem assim, tão animados com a prática de extensão de vocês. Esse trocadilho de lentes digitais que a gente usou serve justamente para as redes sociais, que foi onde a gente conseguiu atuar, mas também as reuniões, a forma como a gente regiu o projeto, foi justamente para essa lentezinha aqui digital que estava gravando a gente, que acabou nos aproximando, sabe? Porque o intuito seria justamente exposições itinerantes, que a gente conseguisse chegar até o público, ter esse contato, essa troca de conhecimentos, de saberes. Mas aí, o jeito que a gente conseguiu foi adaptar essas lentes digitais e, com isso, conseguir chegar... conseguir alcançar o nosso objetivo, né? Chegar até esse público dessa forma. Mas, sim, a gente teve que fazer algumas visitas ao parque. A gente conseguiu fazer 3 visitas enquanto ele ainda estava fechado para visitação do público, justamente para ter uma noção geral, tanto para captar as imagens para essas trilhas interpretativas que eu falei, as imagens e os áudios do ambiente, o vídeo também, como para enfim, algumas outras, como eu posso dizer, necessidades, sabe? Mas a gente tentou ao máximo focar nessas lentes digitais, nesse processo de troca digital, virtual. Tanto que a gente recebeu um grande apoio da BICA, queria deixar aqui, sei que elas não estão aqui agora, mas possivelmente vão ver esse vídeo, agradecer demais pelo apoio das coordenadoras, que, enfim, foi fundamental para o nosso projeto. E acho que é isso. Quer fazer alguma colocação, André? Espero que tenha respondido, Júlio. Sim, respondeu. Mais uma vez, parabéns aos dois. Obrigada.
Muito obrigada, pela sua Luzia, não estamos conseguindo te ouvir. Está cortando. Muito. Então vamos, já que a professora está travando, a internet dela deve estar. Professora Luzia? Vamos passar a palavra à professora Maria Goretti. Professora Maria Goretti. Ok, eu estava aguardando ver se ela conseguia terminar, não é? Parece que ela travou bem legal mesmo. Não estava aguardando, mas tudo bem. Então, queria cumprimentar os meninos, falar que eu mais gostei dessa história toda, André, foi o passarinho que fica cantando aí na sua janela, porque quando você abre o áudio, eu fico escutando ele aí. Tem um passarinho perdão, aí, perdão. Tem muita coisa aqui, tem passarinho, tem criança, tem muita coisa, por isso que eu tento manter desligado. Eu acho ótimo. Um áudio aberto para eu poder escutar, eu achei que foi muito bom. Olha só, eu acho que o trabalho de vocês foi muito interessante, viu? Eu já fui uma vez nesse parque, e como eu disse no começo aqui, eu não sou daqui, mas eu adotei essa cidade como minha, não é? E eu me preocupo muito com ela. E eu acho que o parque realmente precisa de fazer uma porção de coisas. Essa ideia da preservação da flora, da fauna, do que tem lá, assim, é muito legal. Eu queria saber se vocês têm como mandar para a gente esses trabalhos que vocês fizeram, porque como a gente não pode avaliar nesse momento, eu anotei muita coisa, sabe, dos trabalhos que vocês fizeram, de todos os que apresentaram, mas tem coisas importantes que vocês falaram que eu não consegui anotar, vocês e os outros participantes. Queria perguntar para a professora Luzia se será que os meninos podem mandar para a gente, vou colocar, não sei se mandar no e-mail, que para a gente esse... Ah, o pessoal do Jaguaribe eu já consegui pegar, que a menina mandou aqui, né? E podem sim, professora. Quem quiser compartilhar seu material, no momento... É para facilitar a nossa avaliação, porque tem coisa importante que eles falaram aí que a gente não consegue anotar tudo, sabe? Até porque eu tenho que sair de uma tela e para outra, né? É um troço complicado, eu perco... alguma coisa que ele está falando, isso não é muito a minha praia, sabe, eu não gosto muito. Mas, no mérito do projeto de vocês, eu fiquei assim... Diga, professor. Ok? Perdão, professora Maria. Você já falou o que você queria, professora? Pode continuar, eu estou com delay. Tá bom, tá bom. Agora, então, finalmente, falando do mérito, né, eu achei, assim, muito interessante o trabalho que vocês fizeram e a forma como vocês adaptaram o trabalho em função da pandemia, não é? E acho que essa parte que vai para as redes sociais, que a pandemia nos ensinou na marra, né, a gente teve que aprender na marra como lidar com as redes sociais para levar o nosso trabalho, para cumprir com a nossa obrigação, não é? Eu acho que esse trabalho ele tem que continuar, sabe? Ainda que vocês façam um trabalho presencial, eu acho que o trabalho nas redes sociais é muito importante manter. Vocês mesmos puderam mostrar quanta gente vocês atingiram, não é? E eu acho que é um trabalho que tem que continuar. Gostei muito do trabalho de vocês, acho que atendeu... assim, perfeitamente os objetivos dele, com a adaptação que vocês fizeram em função da pandemia, não é? Os trabalhos que vocês produziram, achei legal os QR codes que vocês produziram para facilitar a acessibilidade, não é? Acho que foi um trabalho que atendeu efetivamente aos objetivos para os quais ele veio, né? Vocês estão de parabéns e a orientadora de vocês, a professora orientadora também está, tá? Muito obrigada. Agora mandem para a gente o material para a gente poder dar uma fazer a avaliação melhor, tá? Obrigada.
Nós te agradecemos, professora Maria Dorete, pelas suas colocações. André e Matheus, gostariam de complementar com alguma coisa? Não, só queria agradecer mesmo pelo espaço e por mostrar o que a gente conseguiu produzir, né, nesse tempo, e ver que está recebendo um feedback positivo, tanto do pessoal da Bica quanto de vocês, é gratificante para a gente. Ok. Eu agradeço enormemente a participação de todos vocês aqui nessa tarde, né? Gostaria que nós não tivéssemos tido as intercorrências que tivemos pela manhã, porque, nesse caso, nós teríamos alguns minutos a mais para a gente se congraçar aqui, de repente até conversar um pouco mais sobre os projetos, mas como já temos um ciclo novo iniciando às 16 horas, né, só faltam 5 minutos, do qual eu serei avaliadora, né, eu parabenizo a todos, né, vou pedir para que vocês nos autorizem a fazermos um registro fotográfico desse momento, e nesse sentido é importante que todos liguem suas câmeras. E aí eu vou pedir ao meu assistente de sala, já que eu estou com tanta instabilidade aqui, se ele pode fazer um screen aí para a gente. Posso sim, professora, posso sim. Quando vocês estiverem prontos aí, prontos e prontas, né? Deixa eu ajeitar meus cabelos. Eu vou precisar sair para melhorar a maquiagem, assim, entenderam? Não. Nada. Já pensou? Já. Todo mundo já? Vamos lá. Um, três, hein? Um, dois, três. Obrigado. Ótimo. Obrigada, hein? Muito obrigada, tá? Perfeito. Álvaro. De nada a vocês. Fazendo aqui as falas finais, né, que são importantes para esse registro em vídeo. Agradeço a participação de todos os apresentadores de projetos, aos avaliadores, professor Júlio e professora Maria Goretti, ao assistente de sala, que juntamente comigo realizou a administração e mediação da tertúlia de número 3 da Meio Ambiente, do ENEX 2020 da UFPB, promovido pela Coordenação de Programas de Ação Comunitária, COPAC, da Pró-Reitoria de Extensão PROEX, da Universidade Federal da Paraíba. Ok? E com isso, gente, damos por encerrada essa atividade. Muito obrigada a todos, né? E sejam bem-vindos ao ciclo que começa às 16 horas. Eu posso livro, falar só um negócio, que... professora? Eu posso falar só um claro. Negócio rápido? Eu só queria registrar uma coisa que é merecedora de socializar. Tirando o seu momento, né, que vocês realizaram no CT, eu, assim, no momento, agora, eu estou um pouco contagiado, né, e eu ficava me indagando aquela alegria de vocês, do CT ter realizado o evento lá, né, que vocês deram a lição, até para a gente da COPAC, que é viável e que tudo pode acontecer. E, assim, eu estou, assim, achando que isso é uma coisa, que coisa simples, que eu acho que o presencial ele é calórico, ele é bom, mas eu acho que o online tem que ficar, porque está entendendo? A gente está em casa, a gente otimiza mais, entendeu? Então, assim, eu só quero agradecer, porque eu não estava tão crédulo que isso pudesse ser de tanto sucesso. Pelo menos no primeiro momento, que foi a primeira experiência de avaliador online. Eu agora vou dizer, pode botar em todas, porque a coisa realmente funciona e funciona com qualidade. Né? Então, assim, estamos todos de parabéns, todos, porque nós aqui fizemos esse momento, né? Sobretudo as apresentações, a condução de vocês, seja do Álvaro, seja é da senhora, é da professora Maria Goretti na avaliação. Então, assim,
parabéns, e todos, com exceção, que eu não estou aqui para contar, que ninguém está em sala de aula, mas todos presentes, ninguém fugiu da sala, sabe? Se um ou dois saiu, mas a gente está com a sala presencial online. Beijo para vocês. É verdade, professor, muito bem colocado. Eu tenho uma pergunta antes de acabar, por favor, se possível. Porque esse passo tinha sido dado, né? É. Eu queria perguntar à professora Maria Goretti o que, que ela quer que a gente envie para ela? Se é o trabalho, o resumo, ou só a apresentação? O que seria que ela quer que nós envie? Eu queria que você mandasse. Eu vou colocar no chat o meu e-mail. Vocês podem mandar para o e-mail. É só a parte de dados que vocês colocaram na tela, entendeu? A apresentação dos slides. Tá bem. Vou colocar tá no bem. Chat aqui o e-mail. Peraí. Tá bem. A Nayara me mandou, eu tenho dois trabalhos já, os outros eu não consegui, mas o que der aqui já ajuda. Posso interromper a gravação, professora? Sim, é muito bom. Aí, sim, pronto. Sim, por favor, interrompa. Certo?